Pança tem o melhor resultado para o mês de abril desde 2007. Municípios têm até amanhã para se cadastrar e no Pronatec, que oferece cursos gratuitos de qualificação profissional. E mais, esportistas em busca de patrocínio já podem se inscrever no programa Bolsa Atleta. Veja também nesta edição do NBR Notícias. Produção de carne, leite e açúcar tem linha de crédito especial. Mais de 3 bilhões de reais estão disponíveis para incentivar a produção no campo. Pecuaristas de todo o país começam a vacinar o rebanho de gado contra a febre aftosa. Número de turistas estrangeiros que visitaram o Brasil em 2011 bate recorde. E a maior parte vem de países da América do Sul. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Mais de 3 bilhões de reais foram investidos na produção rural do país em linhas de crédito específicas para carne, leite e açúcar. Os recursos fazem parte do Plano Agrícola e Pecuário 2011-2012, que conta ao todo com 107 bilhões de reais para o financiamento no campo. A repórter Carla Vattier mostra a importância desses recursos na vida do produtor do campo na área rural de Sobradinho, cidade cerca de 20 quilômetros de Brasília. Hélio já plantou hortaliças para vender em feiras, mas agora decidiu investir no gado leiteiro. Pegou R$ 32 mil reais emprestado no banco em dezembro, modernizou a propriedade e comprou mais vacas. Hoje produz diariamente 60 litros de leite e a meta é chegar a 100 litros por dia até o final do ano. Sem a ajuda do governo, ele não conseguiria colocar os novos planos em prática. É, creio que não, né, porque é muito difícil hoje você, o, o, principalmente a agricultura familiar, conseguir é, um, o dinheiro para conseguir é, tão rápido assim, se não fosse o, esses empréstimos né, que, que fazem. Né? O vizinho de Hélio, seu Francisco, também resolveu diversificar a produção. Por meio do PRONAF, Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, financiou 30 mil reais em oito anos mas só vai começar a pagar daqui a dois anos. Até lá, ele espera faturar mais vendendo leite. O gado tem a vantagem que você já tem o leite garantido, tem a, a copa que vem pegar aqui na porta. Você já tem, já tem o cliente que vem buscar na sua porta. Você tem que sair daqui para ir para a rua vender o leite. Então é uma grande vantagem. Para incentivar a produção e melhorar o desempenho do setor, o Ministério da Agricultura criou linhas de financiamento no Plano Agrícola 2011 e 2012. Mais de 3 bilhões de reais estão disponíveis para melhorar a vida de quem trabalha no campo. São recursos específicos para ampliar a produção de carne, leite e cana-de-açúcar. De julho do ano passado até fevereiro deste ano, já foram liberados dois bilhões e 700 milhões de reais. A maior parte, 1 bilhão e 500 milhões para aquisição de gado de corte, o restante para o gado leiteiro. Já para a expansão e renovação de canaviais foram investidos quase 500 milhões de reais. Essa linha de crédito está disponível em toda a nossa rede bancária, não só na rede pública bancária, mas também na rede privada bancária. E é um crédito que também, dentro da assistência técnica, dentro das EMATERS, de todo o Brasil, a, a rede de assistência técnica pública e a rede de assistência técnica privada também elaboram esses projetos que fazem com que o produtor possa, dentro de um enquadramento técnico para o seu trabalho, dentro de um planejamento técnico na área de conservação e recuperação de solos, eh, instrumentalizar a sua propriedade para produzir mais dentro de um ambiente sustentável. Produtores rurais de 14 estados e do Distrito Federal têm até o dia 31 deste mês para vacinar o rebanho bovino contra a febre aftosa. Nesta propriedade no Distrito Federal, o funcionário prepara a aplicação da vacina. O rebanho é de gado leiteiro. São 15 cabeças. Os animais são colocados no tronco e um de cada vez recebe 5 ml do medicamento. Aqui a gente tem o um máximo cuidado com o gado, porque eu acho que é uma coisa que a gente tem que ter, né? Não, não só eu, como todos que criam também. Um veterinário acompanha o processo. Para uma adequada imunização, são necessários alguns cuidados. Agulhas e seringas devem estar limpas e em bom estado. E as vacinas devem ser adquiridas em revendas autorizadas. O produtor tem que adquirir essa vacina. E com a temperatura de 2 a 8 graus. E ele tem que levar essa vacina da loja para a casa dele, para a propriedade rural, nessa mesma temperatura. Então ele deve levar a condicionada numa caixa de isopor, é, que mantém essa temperatura refrigerada, e assim chegar na casa dele e guardar na geladeira. E o quanto antes vacinar o rebanho com essa vacina. 14 estados e o Distrito Federal, que juntos representam 90% do rebanho do país, Começaram a primeira etapa da vacinação contra a febre aftosa, agora em maio. Seis estados Alagoas, Ceará, Maranhão, região centro-norte do Pará, Pernambuco e Piauí tiveram a campanha transferida para 1 de junho. A meta é imunizar mais de 158 milhões de cabeças nesta primeira fase e superar o índice de cobertura vacinal alcançado em 2011. Que foi de mais de 97%. Nossa meta é a vacinação de 100% do rebanho na faixa etária estabelecida. Aqueles estados, que é o caso do Espírito Santo, é o caso do Mato Grosso, do Paraná e de Rondônia e São Paulo, que vacina os animais até 24 meses, então é nós vacinarmos todos os animais nessa faixa etária. Nos demais estados, é vacinar os animais em todas as faixas etárias, de mamãe a caducano, como, como nós costumamos dizer. Após o término dessa primeira etapa de vacinação, no dia 31 de maio, o produtor precisa registrar a quantidade de gado que vacinou neste documento, a declaração do criador, que deve ser preenchida e entregue no órgão de defesa sanitária até o dia 15 de junho. Depois de preenchida a declaração do criador, deve ser entregue nas unidades veterinárias de cada região. O produtor que não cumprir a orientação poderá ser autuado e impedido de movimentar os animais. A maior parte do país é considerada livre de aftosa com vacinação. Santa Catarina é o único estado livre de aftosa sem vacinação. Termina amanhã o prazo para municípios se cadastrarem no Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o PRONATEC. São cursos gratuitos de qualificação profissional para as pessoas inscritas no cadastro único do governo federal. Vamos falar ao vivo com o repórter Paulo La Sálvia, que tem as informações. Paulo, boa noite. Boa noite, Renata. Até o momento, 417 cidades do país já oferecem vagas para o Pronatec. Quem vai dar mais detalhes sobre esse novo processo de abertura de vagas é o diretor de Inclusão Produtiva do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Luiz Miller. Boa noite, diretor. O que os municípios devem fazer para se inscrever e oferecer essas vagas, já que o prazo se encerra amanhã, dia 8 de maio. Boa noite, boa noite, telespectadores. Os municípios com mais de 50 mil habitantes na região eh, Centro-Oeste, Norte e Nordeste e os municípios com mais de 80 mil habitantes no Sul e no Sudeste devem, até amanhã, fazer a sua adesão ao Pronatec no site do Plano Brasil Sem, Sem Miséria, www.brasilsemiséria.gov.br. Isso possibilitará não só que muitos e muitos. Beneficiários dos programas sociais de transferência de renda do governo, inscritos no CAD único dos seus municípios, têm acesso a cursos de capacitação e qualificação oferecidos pelo SENAI, pelo SENAC e pelos Institutos Federais de Educação, mas também possibilitará que o município, esses grandes municípios, recebam recursos de um programa de assistência social para fazer a mobilização deste público e o acompanhamento deste público enquanto ele está dentro da sala de aula. Os Diretor, oi. Cur... Perdão interrompê-lo, mas qual que é o número de vagas, quais são os cursos e como que vai ser a distribuição desses recursos? Então, os cursos são pactuados entre o município, através da assistência social do município, junto com o Sistema S, é, SENAI e SENAC e os institutos é, federais de educação que oferecem as vagas. Tantas vagas quantas forem negociadas entre é, estes entes serão. Bancadas financeiramente pelo MEC, é, com recursos é, muito significativos e que Permitem dizer que esse ano nós vamos atingir mais de 230 mil vagas no Brasil. São mais de 180 diferentes cursos, principalmente cursos destinados a um público que não tem muita, muita escolaridade, que é exatamente esse o perfil do público do Plano Brasil Sem Miséria, um público mais pobre e que não teve acesso à grande escolaridade. Portanto, estamos oferecendo oportunidades de curso de qualificação que dialogam também com as necessidades concretas do mundo de trabalho em cada um. Desses municípios. Muito obrigado pela entrevista, diretor. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada pelas informações, Paulo. A patente do efavirens, usado no tratamento de portadores do vírus HIV, foi prorrogada por mais cinco anos. O medicamento importado é o mais utilizado no tratamento da AIDS e distribuído na rede do Sistema Único de Saúde, o SUS. O Brasil é um dos maiores compradores mundiais do remédio, que é repassado de graça a 103 mil pacientes. A mudança para novos depósitos da caderneta de poupança foi o tema de hoje do programa Café com a Presidenta. Dilma Rousseff disse que a mudança vai proteger o pequeno poupador, além de permitir que as taxas de juro continuem caindo. Nós fizemos uma mudança simples, justa e correta, capaz ao mesmo tempo de proteger o pequeno poupador e de permitir que as taxas de juros continuem caindo. Quem sempre acreditou e apostou na caderneta Durante todo esse tempo será recompensado. As poupanças depositadas até 3 de maio de 2012 vão continuar a render 6,17% ao ano mais ATR. O que nós fizemos foi criar uma regra para o futuro, para um futuro com taxas de juros mais baixas, que é o que nós queremos para o Brasil daqui para frente. Eu quero destacar: a poupança continua sendo um investimento excelente, rentável e com a mesma segurança de sempre. E a caderneta de poupança fechou o mês de abril com saldo positivo de mais de R$ 1 bilhão e 900 milhões, segundo o relatório do Banco Central. Foi o melhor resultado para meses de abril dos últimos cinco anos. E essas aplicações feitas em abril estão sujeitas às antigas regras: ou seja, todos os depósitos realizados até 3 de maio continuam com ganhos de 0,5% mais a taxa referencial. Já os depósitos a partir de 4 de maio seguem as novas regras. Toda vez que a taxa Selic ficar igual ou menor do que 8,5% ao ano, a rentabilidade da poupança passa a ser de 70% da taxa básica de juros, mais a TR. Neste mês de maio é comemorado o Dia Nacional das Comunicações e também o Dia Internacional das Telecomunicações. Uma exposição aberta hoje no Ministério das Comunicações mostra a evolução das telecomunicações ao longo dos últimos séculos. A repórter Priscila Machado está lá e traz os detalhes. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Hoje nós estamos acostumados à rapidez da internet e à facilidade e praticidade do aparelho celular. Mas nem sempre foi assim. Quem visitar essa exposição aqui no Ministério das Comunicações vai ver, por exemplo, os primeiros aparelhos telefônicos celulares usados aqui no Brasil, que eram chamados até de tijolões. Também é possível ver o antigo telefone de candelabro, aquele que tinha um discador e também uma cabine telefônica de 1920. 2017. Quem fala um pouquinho sobre essa exposição que mostra a evolução das comunicações do Brasil é o secretário-executivo do Ministério das Comunicações, César Alvarez. De onde vem todo esse acervo? Primeiro vem da origem desse ministério, que é a empresa brasileira de correios e telégrafos, nós correios do próprio ministério, da Anatel e até de colecionadores e antiquários de Brasília que colaboraram com a exposição. E nessa data, porque é importante a gente conhecer todo, toda essa história das comunicações? Porque algumas vezes a gente naturaliza e pensa que essas modernas comunicações não tiveram uma transformação, uma evolução, e a importância dela para a comunicação e o direito à informação. Então, mostrar os aparelhos, as tecnologias que sustentaram, é importante até para vermos a sua evolução e o significado hoje de um pequeno celular. E hoje um, um assunto muito tratado pelo Ministério é a universalização desse direito, né? As, as telecomunicações, a internet banda larga do direito à telefonia fixa e à qualidade daí para o celular, daí para dados, daí para as distintas transmissões, a capacidade de recepção e a imagem em particular, isto é um conjunto de políticas públicas onde a banda larga é parte desta política e estamos trabalhando numa combinação de regulação e políticas de facilitar preço, acesso e qualidade. Obrigada pela entrevista. Renata, vamos mostrar mais um pouquinho algumas curiosidades dessa exposição que fica aqui no Ministério das Comunicações até o dia 18 de maio. Aqui, por exemplo, a gente tem um aparelho de Telex que era usado na década de 60 e que foi cedido pelo Museu Nacional dos Correios. A gente pode ver também uma televisão, um aparelho de televisão da década de 50, que não era colorido, era preto e branco, e também uma câmera de estúdio de TV que era usada na na década de 80. Aqui a gente já está na parte mais moderna da exposição, os aparelhos usados atualmente, até mesmo pela população, na sua casa. A gente tem aqui os aparelhos de MP3, onde é possível reproduzir música e vídeo. Renata, lembrando então, que quem quiser conhecer essa exposição aqui no Ministério das Comunicações, pode visitar aqui em Brasília até o dia 18 de maio. Começou hoje a segunda etapa de inscrições do programa Bolsa Atleta. Para os esportistas das modalidades que não compõem o programa dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Para Leomon e Leandro, todo dia é dia de praticar esporte. O futebol de cinco para cegos é um hobby, mas os dois são atletas de alto rendimento. Leandro corre os 400 metros rasos e está na disputa por uma vaga para os Jogos Paralímpicos de Londres. Ainda tem vaga aberta, né? Tem, já tem dois que estão tá classificado, né? Que é o primeiro e o segundo. E eu tô lá tentando, a terceira vaga. Se eu conseguir fazer um 52, eu, eu acho que eu sou convocado para mim. Ir. Leomão é da seleção brasileira de goalball, já classificada para os jogos. Vai disputar numa seletiva interna o direito de representar o Brasil em Londres. A gente conversando lá entre os colegas, a gente assim, vê que tem uma possibilidade imensa, assim, de eu ir, né? Uma possibilidade de 90%, 95% aí. Os dois são patrocinados pelo Bolsa Atleta, que abriu hoje a segunda etapa de inscrições deste ano e dizem que sem o programa seria mais difícil competir. Ajuda a gente muito na, no nosso assim, nosso dia a dia para comprar suplemento. Até para o nosso bem-estar, ajuda muito. Né? A alimentação melhora bastante com o dinheiro da Bolsa. O Bolsa Atleta foi criado há sete anos. É o maior programa esportivo de patrocínio individual do mundo e contribui para a formação de atletas, principalmente os de alto rendimento, que representam o Brasil em competições internacionais. A etapa de inscrições que começa hoje é para 49 modalidades, como karatê e futebol de areia e outras que não fazem parte do programa dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. As inscrições vão até 5 de junho e devem ser feitas pelo site do Ministério do Esporte. Reforçar que os atletas têm até 5 de junho para fazer a inscrição na página do Ministério do Esporte na internet e depois 30 dias para enviar a documentação. Podem-se inscrever atletas com mais de 14 anos que ficaram entre os três primeiros na competição nacional máxima da modalidade e que continuam treinando para futuras competições. E Londres é a sede das Olimpíadas deste ano. As experiências de sucesso do país britânico vão continuar para os Jogos, que serão aqui no Brasil em 2016. A piscina do Parque Aquático de Londres ficou pronta um ano antes das Olimpíadas, que acontecem entre julho e agosto, e deverá ser palco de muitas medalhas. Já o Estádio Olímpico foi concluído esse mês e vai ser usado para competições de atletismo. Nesse domingo, o ministro Aldo Rebelo observou cada detalhe dessas e de outras construções que vão servir de exemplo para as obras das Olimpíadas 2016 aqui no Brasil. Acho que nós temos muito o que aprender das lições e dos desafios que foram superados com as Olimpíadas de Londres para fazermos ainda melhor no Rio de Janeiro em 2016. O ministro e atletas foram a Londres, que promove os Jogos Escolares do Reino Unido. Nesta segunda-feira, Aldo Rebelo assistiu à competição de judô em que o Brasil ganhou medalha de ouro. Ele comentou sobre o encontro que terá amanhã em Zurique, na Suíça, com lideranças da FIFA e do Comitê Organizador Local da Copa do Mundo de 2014. Nós vamos apresentar uma informação detalhada sobre o andamento da preparação dos jogos tanto dos estádios, dos 12 estádios, como também das outras obras de aeroporto, de transporte, de segurança. E acho que isso vai dar uma certa tranquilidade para a FIFA e para os organizadores quanto às providências adotadas pelo Brasil. O Brasil bateu mais um recorde na entrada de turistas estrangeiros em 2011 e a meta é continuar com o crescimento. Em 2016, o objetivo é atingir, atingir 10 milhões de turistas. A maior contribuição no ano passado foi de quem veio da América do Sul. Os argentinos foram os que mais visitaram o nosso país. No ano passado, mais de 5 milhões e 400 mil estrangeiros visitaram o Brasil e gastaram aqui mais de 6 bilhões e 700 milhões de dólares. O Rio de Janeiro foi a cidade mais procurada para o turismo de lazer. São Paulo ficou em primeiro lugar no turismo de negócios e eventos. A Argentina continua sendo o país que mais envia visitantes ao Brasil. Em 2011 foram 1 milhão e 500 mil. Mas nossos outros vizinhos também têm contribuído para o crescimento do setor. Um em cada dois turistas que o Brasil recebe vem de países da América do Sul. Gente como a peruana Gladys que tem parentes no Brasil e vem frequentemente ao país. Aqui já se acharam as raízes, como eu lhe digo e e de coração, nós somos brasileiros também. Não só de sangue, sino de coração. O crescimento do chamado turismo intra-regional de países da América do Sul foi de 10% no ano passado em comparação com 2010. O turismo é, sobretudo, intra-regional por questões de tempo de deslocamento e também de custo. É assim na Ásia, é assim no México em relação aos Estados Unidos, ou Caribe em relação aos Estados Unidos e Canadá. É assim, sobretudo na Europa: 80% do turismo europeu é feito por europeus. Nós tínhamos, no passado, dificuldades dos fluxos turísticos na América do Sul por instabilidade política, crise econômica, recessão, hiperinflação, má distribuição de renda. E hoje, como o continente vive um momento positivo, de um modo geral, nós assistimos que, por exemplo, em 2011, Aqui, uh, o turismo na América do Sul em relação ao Brasil cresceu o dobro da média. E os europeus também representam, segundo a Embratur, uma importante fatia do mercado. No ano passado, quase 30% dos turistas que o Brasil recebeu eram da Europa. Para o Instituto Brasileiro de Turismo, esse percentual mostra que o país não deixou de receber turistas do continente, mesmo com a turbulência econômica por lá. Esses números de 2011 são. Bastante positivos, porque cumprem e superam as metas. Em 2012, o primeiro trimestre, no que se refere ao ingresso de divisas, já mostra que teremos também um crescimento. De modo que, sem medo de errar, eu posso dizer que, ao final do ano, teremos números ainda maiores de ingresso de divisas, ainda maior de ingresso de turistas. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.